Fala aqui é o pastor Renato Almeida de Belo Horizonte, Minas Gerais, assessor do bispo Damasceno da presidente do Conselho dos Evangélicos. Fica aí minha pergunta: o que é que o senhor acha dos músicos da igreja que não usam Bíblia e não carregam Bíblia? Diz aí para nós na palavra, pastor. Deus abençoe, um forte abraço aí seguindo o trabalho falando de Bíblia. Shalom, shalom meus amigos, que prazer que alegria poder falar com vocês aqui uma vez mais. E nessa feita responder o meu amigo pastor Renato Almeida, de BH, assessor do bispo Damasceno. Gente, que honra, que alegria poder receber um vídeo dos nossos irmãos que executam um trabalho brilhante em BH. Também quero deixar aqui a minha saudação a todos os irmãos de BH, Belo Horizonte. Povo muito abençoado e que nos acompanha aqui através do Falando de Bíblia. Então, a pergunta do nosso pastor é sobre os músicos na igreja, aqueles que não levam a Bíblia. E eu preciso fazer uma ressalva de que existem músicos e músicos, e tem gente que é boa naquilo que faz, que honra a Deus, que ama a Deus. Agora, já existem outros que fazem de qualquer maneira, não dão importância para o chamado de Deus, não entenderam o valor daquilo que se está fazendo e, por isso, fazem de qualquer maneira. Eu acredito que executar qualquer serviço deve se prestar atenção naquilo que se está fazendo, principalmente no cunho espiritual. Pois não estamos fazendo a homens. Se aos homens nós fazemos de forma dedicada, com carinho, com atenção, para apresentar o nosso melhor, por que para Deus nós temos que fazer tudo de qualquer maneira? Por exemplo, a gente ouve muito na igreja assim: ah, eu não ensaiei, não, não tenho com a voz boa para cantar hoje, não, mas vou cantar assim mesmo. Eu lembro do saudoso pastor Manuel Rodrigues. Da Assembleia de Deus do Boaçu. Quando uma jovem senhora ganhou uma oportunidade, disse assim, Ai, pastor, eu não tenho voz para cantar, não, mas para Jesus eu vou cantar. Ele pode parar. lê um versículo e entrega o microfone. Todo mundo achou grosseiro. Ele falou assim: Não, irmãos, já vai fazer para Deus, faça-se com zelo. Eu acredito que uma grande parte de músicos fazem de qualquer maneira, primeiro, porque não foram instruídos. A sua liderança não instrui a orar, não instrui a ler a Bíblia, não ensina para ele o que de fato ele deve fazer ali na casa de Deus. Eu lembro que eu cheguei esses dias numa determinada igreja para pregar e os músicos estavam em oração. O povo estava andando para lá e para cá, e eles estavam lá cada um abraçado ao seu instrumento, orando, chorando, no final ligar o som. 20 minutos antes de começar o culto, já estava tudo afinado e todos os louvores ensaiados. Como também já cheguei em igrejas que os músicos chegaram depois do horário do louvor. E na hora que você está pregando, está lá, tão, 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 tão. e o outro está lá batendo a bateria. Tch, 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 puff, puff. E pedindo para o teclado bater lá a tecla lá para ver o que, que ele vai afinar ainda. Eu acho que algumas pessoas ainda não entenderam o valor de estar na presença de Deus. Por isso, tratam as coisas de Deus com desdém. Falando de Bíblia, carta de Paulo, apóstolo à Igreja de Roma, no capítulo de número 13, no verso 14, diz assim: Mas revestivos do Senhor Jesus Cristo, e não tenhais cuidado da carne em suas concupiscências. Quando a gente vai revestir-se do Senhor Jesus Cristo, a gente entende que tudo que a gente faz é para o louvor da glória de Deus. O problema é que alguns músicos, eles se acham as estrelinhas da igreja, eles se acham é, como se fossem os popstar de Jesus, e aí querem serem tratados como um, um, alguém além, e que com muito carinho, como muito... se não falar comigo direito eu não toco mais nessa igreja. Não entendeu ainda o que é viver para Deus. Então a pergunta do pastor Renato Almeida, lá de BH, ela cai propícia para nós. E aí eu falo de liderança para liderança, o que nós estamos produzindo? Será que nós estamos falando das coisas de Deus de forma a edificar vidas, a consolidar vidas? Afirmar pessoas em propósitos ou estamos apenas fazendo número na igreja para dizer que temos uma boa banda? Porque há músicos e músicos e o músico que entendeu que o seu chamado é para Deus, a gente entra até aqui numa outra área, porque é uma coisa que muita gente pergunta: Poxa, pastor, eu sou músico, mas o cara lá do pagode me chamou para tocar. Poxa, o cara lá da banda tal me chamou para tocar. Não, mas eu sou profissional da música. OK, eu te entendo quando você trabalha a música como profissão. Mas se você entende que você pode fazer para Deus, dedique-se para Deus. Eu sei que lá no mundo te oferecem muitas coisas, eu tenho um grande amigo que hoje mora em Portugal e eu vou citar o nome dele aqui, é o Oséias Miranda. Eu duvido que no Brasil tenha um contrabaixista melhor do que aquele camarada ele tocou para Gabriela Rocha, tocou para Alcione, tocava para o meu amigo Rafa Correia. Eu vi aquele garoto... Gente, o cara é estranho. Parece um povo, parece que tem um monte de braço. Pensa num contrabaixista. Cara bom, meu irmão. Hoje vive em Portugal dando workshop, dando aula lá. É músico. Mas por que, que ele foi tocar para a Alcione? Por que, que ele foi tocar secularmente? Porque na igreja... Quando ele quis trabalhar só com a igreja, a igreja não deu espaço, a igreja não instruiu, a igreja não abraçou. O músico é o reflexo do que o púlpito é. Pastor Renato, infelizmente, muitos púlpitos, muitas lideranças não sabem instruir. E por causa da falta da instrução, o povo faz de uma forma. Aí Paulo vai dizer. Mas revestivos do Senhor Jesus Cristo e não tenhas cuidado da carne em suas concupiscências. Quando a gente injeta Cristo nessa galera, o mundo não o domina, o mundo não o seduz, o mundo não o atrai, porque ele encontrou na igreja um lugar para se estabelecer, para se fortalecer no Senhor e se revestir das grandezas do reino de Deus. Você pode fazer como o nosso pastor Renato Almeida. Você pode enviar a sua pergunta e aqui do Falando de Bíblia nós vamos responder a você. Você pode mandar um vídeo de até 40 segundos e a gente vai interagir aqui falando de Bíblia. Deus abençoe.